Deus. Vai fazer um jardim assim legal, né? Vai fazer com o esquema de Paulo Alves. Se fizer ele reto, é trave de Paulo Alves. Eu falei isso pra ele. Pra fazer é. Não, se ele acaba reto, é de trave. É. Tem que ser assim com um. Não custa botar uma terra. Deve ficar bonito botar um choqueiro assim em cima. Choqueiro, né? Gosta da. Os caroços. Tem esse aí, né? Segura a bola, tá? A doutora hoje pediu pra aquela pracinha lá atrás do Pedro. As máquinas saíram e chegou a molecada. Qual que é o pico? Fizeram até trave. Tomaram rede de caramba. Tomaram umas redes diversas e fizeram campinho.